cada passo que eu dava, tanto sangue que caía no chão. Tudo isso eu sofri para lhe dar a salvação. Queridos pastores e esposas, bombeiros e mocidades, cantores, orquestra e irmãs do circo de oração, façam a obra sem reclamar, porque já está perto de receber o seu galardão. Para perdoar os seus pecados, veja o quanto eu sofri carregando aquela cruz. E tantos açoites recebi por causa de ti, mas eu não desisti. Eu não desisti. Para perdoar os seus pecados, veja quanto eu sofri carregando aquela cruz. Tantos açoites recebi por causa de ti, mas eu não desisti. Eu não desisti. Não desista. Está perto de receber o seu galardão. Para perdoar os seus pecados, veja o quanto eu sofri carregando aquela cruz. E tantos açoites recebi por causa de ti, mas eu não desisti. Eu não desisti. Para perdoar os seus pecados, veja o quanto eu sofri carregando aquela cruz. Tantos açoites recebi por causa de ti, mas eu não desisti. Eu não desisti. Não desista. See you.
estão abertas, as profecias estão se cumprindo, o arrebatamento está para acontecer. Logo as trombetas vão tocar, ouçam que Jesus está te avisando. Ele te ama e quer te salvar. Ele te ama e quer te salvar. Eram 10 virgens, 5 loucas e 5 prudentes, convidadas para o casamento. E tardou o noivo e elas adormeceram. E à meia-noite lá vem o noivo. Todas se despertaram, mas as loucas não tinham azeite de reserva. Pediram para as prudentes, mas as prudentes mandaram elas comprarem. E ao sair o noivo, recolheu as prudentes e fechou as portas, e as loucas não poderão comprar. A própria natureza avisando está: é peste, fome e terremoto em todo lugar. Desperta a igreja, é Jesus que está voltando. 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 Está voltando. Todas se despertaram, mas as outras não tinham azeite de reserva. Pediram para as prudentes, mas as prudentes mandaram elas comprarem. E ao sair o noivo, recolheu as prudentes e fechou as portas, e as loucas não poderão comprar. A própria natureza avisando está: é peste, fome e terremoto em todo lugar. Desperta a igreja, é Jesus que está voltando. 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 Está voltando. Bacana, pessoal, lindos louvores. Cantora Célia Oliveira. É gospel. É da cidade de Colombo, no Paraná. Só que a gente não tinha, a gente saiu daqui de Curitiba mesmo, subindo aqui pra cima, Ponta Grossa, esse lado aqui. Abraço aí para Silvana Braga, que fez a foto arte, mandou pra gente. É isso aí, Silvana Braga, oficial, a divulgadora aqui, que ela que nos manda o pessoal da música gospel, hein? Você que é cantor, precisa de... Ah, queria fazer um bus, mas não tenho nada. É, fala com a Silvana Braga. Se tiver música, ela manda pra mim e faz a sua foto arte aí, bacana. Abraço para todas as rádios gospel que estão toda noite aí com a gente, nas nossas lives de carreta, às 19 horas. E a cantora Célia
E Célia Oliveira está concorrendo. Basta atingir 2.000 visualizações em 10 dias. Aí nós vamos para uma carreta e lá não tocar o CD inteiro. Hoje só vai ser uns 15 minutinhos, tá bom? Então bora lá, hein? Abraço Zé Ramalho, abraço também Cida Freire e também JK, lá no Japão, sua rádio faculdade. Falta mais um aí. E Jesus tocou o esquife e disse ao moço: levanta-te. E na mesma hora o jovem que estava morto levantou-se e começou a falar. E todos que estavam ali presentes viram que Jesus operou um milagre. Jesus chegou em uma cidade chamada Naim, e uma multidão levava morto o filho de uma viúva. Jesus sentiu muita compaixão por ela e disse: não chores, mulher, não chores, mulher. Jesus tocou o esquife e disse ao moço: levanta e anda agora, e todos viram aquele milagre e glorificavam ao Deus dos milagres. Esse Deus é Deus de milagre, esse Deus é Deus de milagre. Ele faz, ele cura, ele batiza, ele transforma, ele ressuscita mortos. Esse Deus é Deus de milagre, esse Deus é Deus de milagre. Somente agora e o milagre ele vai fazer. Esse Deus é Deus de milagre, esse Deus é Deus de milagre. Ele faz, ele cura, ele batiza, ele transforma, ele ressuscita mortos. Esse Deus é Deus de milagre, esse Deus é Deus de milagre. Somente agora e o milagre ele vai fazer. Jesus tocou o esquife e disse ao moço: levanta e anda agora, que todos viram aquele milagre e glorificavam ao Deus dos milagres. Esse Deus é Deus de milagre, esse Deus é Deus de milagre. Ele faz, ele cura, ele batiza, ele transforma, ele ressuscita mortos. Esse Deus é Deus de milagre, esse Deus é Deus de milagre. Somente agora e o milagre ele vai fazer. Esse Deus é Deus de milagre, esse Deus é Deus de milagre. Ele faz, ele cura, ele batiza, ele transforma, ele ressuscita mortos. Esse Deus é Deus de milagre, esse Deus é Deus de milagre. Somente agora e o milagre ele vai fazer. A igreja subiu, não sei se o céu desceu, só sei que a igreja tá cheia na glória da unção de Deus. Tem anjo em todo lugar, tocando em cada irmão. Meu Deus do céu, é muita glória, meu irmão. Manda glória, manda glória, manda glória, manda glória nesse lugar. Fogo que queima pecado, inveja, frieza, faz tudo queimar. Fogo, manda fogo neste lugar. Queima o raso velho, faz um novo.
glória, manda glória, manda glória, manda glória nesse lugar. Fogo que queima pecado, inveja, frieza, faz tudo queimar. Fogo, manda fogo nesse lugar. Queima o vaso velho, faz um vaso novo hoje nesse lugar. A igreja subiu, não sei se o céu desceu. Só sei que a igreja tá cheia da glória e da unção de Deus. Tem anjo em todo lugar, tocando em cada irmão. Meu Deus do céu, é muita glória, meu irmão. Manda glória, manda glória, manda glória, manda glória nesse lugar. Fogo que queima pecado, inveja, frieza, faz tudo queimar. Fogo, manda fogo neste lugar. Queima o vaso velho, faz um vaso novo hoje neste lugar. Manda glória, manda glória, manda glória, manda glória neste lugar. Fogo que queima pecado, inveja, frieza, faz tudo queimar. Fogo, manda fogo neste lugar. Queima o vaso velho, faz um vaso novo hoje neste lugar. Queima o vaso velho, faz um vaso novo hoje neste lugar. Bacana, pessoal. Linda do louvor, linda voz. Cantora Célia Oliveira, é gospel. É Silvana Braga também, divulgando sempre ótimos cantores gospel. E vamos aguardar, se atingir aí a pontuação, nós vamos pra carreta tocar o CD inteiro, completinho. Valeu, fui, um abraço. Abraço pros nossos amigos do Chat Louvor, hein? Aquela turma que tá todo dia nos prestigiando lá, os cantores que passam nesse Chat Louvor aí do pessoal do gospel, nas segundas e nas quartas, hein? Tamo junto, valeu, fui.